vitória importante. Fico muito feliz de poder marcar meu primeiro gol diante da torcida. E agora focar no próximo jogo, que é muito importante contra o São Paulo. E o que você sentiu ali na hora de marcar o gol? Correu para a torcida também? Mano, a sensação única da minha vontade era poder subir lá junto com eles e comemorar junto.